Bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou mostrar para vocês como ganhar curtida, comentário, tá? Na sua linha do tempo, na foto do perfil ou foto de capa no seu Facebook, tá? Assista o vídeo até o final, que no final do vídeo eu vou dar um bônus para vocês aí, beleza? Primeiro de tudo, você vai ter que ir lá em configurações do seu Facebook. Você vai colocar na opção seguidores. Você vai colocar em todos. Não é amigos nem amigo de amigos. É todos. Qualquer pessoa do Facebook pode te seguir, tá? Depois, o que que você vai fazer? Você vai ter que postar suas publicações todas em público, né? Tem que ser coisa da hora. Tem que ser coisa bonita, uma foto bonita ou uma frase bonita. Não adianta você postar qualquer coisa, tá? Segundo de tudo, os horários que você vai postar essas publicações, entendeu? Eu, no meu Facebook, eu percebi que quando eu posto de sexta para sábado ou de sábado para domingo, eu tenho mais resultados, tem bem mais curtidas, tá entendendo? A quarta opção, eu vou deixar o link da descrição do vídeo, você vai lá e confere, tá? É pago, tá? Eu não vejo graça em pagar para ter curtida. Uma, porque eu não vivo de curtida em Facebook, mas tem gente que gosta. Tá entendendo? É da hora você postar uma publicação em questão de meia hora, 40 minutos, uma hora, ela já tá com 300 curtidas, né? Se sente até top. Mas assim, se cada curtida fosse R$ 1, eu tava rico. O pessoal me pergunta assim: por que que você tem? O que que você faz para você ter curtidas no seu Facebook, né? Aí eu simplesmente falo, vai lá na minha linha do tempo e veja quantos seguidores eu tenho, tá? E os horários e o que eu posto, né? Eu vou falar, eu sei que tem gente que não quer saber, mas eu vou falar o porquê que eu tenho tudo isso de curtida, porquê que eu tenho bastante seguidores. Eu já falei alguns vídeos anteriores, mas eu trabalhei durante 10 anos da Galeria do Rock São Paulo, lá no subsolo, na parte do rap, né? Eu trabalhava em lojas de bordado e eu conheço gente do Brasil todo, de São Paulo inteiro, Zona Leste, Oeste, Norte e Sul, tá entendendo? Eu peguei a época que o funk começou a estourar. Então, o pessoal ia lá, bordava um boné, na outra semana ia, bordava dois, três. Quando eu fui ver, eu fiz tanto cliente que eles chegavam lá na loja onde eu trabalhava, eles falavam, cada bonde chegava e fazia 30, 40 boné no sábado. Eu cheguei a fazer 357 boné num sábado. E no decorrer disso, fazendo preço bom, como eu sou vendedor, eu acabei fazendo amizade com essas pessoas, entendeu? Eu tenho só 500 e poucos amigos. Eu não aceito todo mundo no meu Facebook, porque tem pessoas que pedem solicitação que eu não lembro quem é. Diz que me conhece, manda mensagem, mas eu não lembro, então eu não vou ficar aceitando, né? Porque senão vai chegar. E eu trabalho com o Facebook, vai chegar uma hora que acontece aquilo, quando você vê uma pessoa que você. Uma pessoa interessante, sei lá, você homem, você mulher, você quer solicitar, você não tem a opção de solicitar, porque não tem, porque ela já atingiu tanto um número tão grande de amigos que não dá. Então eu não quero que o meu Facebook fique desse jeito. Dá uma olhadinha na descrição do vídeo, eu vou deixar um site lá, tá? É pago, tá? Você pode fazer o que você quiser lá. Eu particularmente não quero fazer uma que eu não preciso, porque eu conheço muita gente e automaticamente eu já ganho curtida. E eu não vou gastar dinheiro com isso, não há necessidade de você pagar para ter curtida. Tá? A não ser que você concorra um campeonato, alguma coisa de quem tiver mais curtida, aí sim. Mas a pessoa, esses campeonatos, eles acabam descobrindo que isso é fraude. Vai lá na descrição do vídeo, acessa o site lá e segue passo a passo que você vai obter essas curtidas aí, beleza? Lembrando que isso não é legal, porque você pode pagar para ter curtida, mas o que vai acontecer? Você vai ganhar milhões de curtidas. Só que o seu Facebook vai começar a jogar curtida para tudo quanto é lado. Você vai, às vezes, se você é casado ou casada, às vezes você pode curtir uma página lá que seu companheiro não vai gostar. Você tá entendendo? E você não tá curtindo. Quem tá curtindo é seu Face. Você tem que dar os seus dados, né? Você tem que dar o seu e-mail, login e senha. Você tá entendendo? Então eles podem fazer o que quiser. Então eu não indico, mas se você quiser, vai lá, dá uma olhada na descrição do vídeo, tá? Segue passo a passo lá. Paga lá para ter suas curtidas, beleza? Quem gostou, dá um like no vídeo aí para ajudar na divulgação do canal, tá? O modo é verdadeiro, tá? Não é fraude, igual essas aí que você vê no Face por aí, tá? Vai lá no site, clica lá, espera os 5 segundos da propaganda. Não baixem o arquivo que vão pedir, coloquem cancelar que você vai ser redirecionado para o site, beleza? Até o próximo vídeo.